E aí, beleza? Hoje a gente vai dar uma explorada numa funcionalidade do React que é muito importante, é muito fundamental que a gente domine, que é entender a questão dos efeitos colaterais. Tá, o que que será que é esse diacho de efeitos colaterais? Aqui a gente, na aula passada, a gente implementou umas coisas legais aqui no nosso to-do list, né? Conseguiu fazer umas coisas bem legais aqui. É o seguinte. Digamos que se eu chegar a 5 itens aqui no meu to-do, eu quero que um alerta seja mostrado pelo usuário aqui, por exemplo. Como é que eu posso fazer isso? É um efeito colateral, né? É um efeito colateral de que se meu array tiver mais que 5 itens, eu quero que alguma coisa aconteça. Como é que eu posso fazer isso? Bom, eu poderia fazer uma função aqui, por exemplo, function show, vou pegar aqui handle, show alert, uma coisa assim. E vai ser uma coisa bem simples. Alert, você atingiu o máximo de 5 itens. Uma coisa assim. Você, sei lá, você adicionou. Atingiu não. Adicionou. Você já adicionou 5 itens. Já adicionou 5 itens ao seu to-do list. Uma coisa assim. Só que como que eu executo isso daqui? É como que eu faço para executar? É o efeito colateral de eu ter atingido 5 itens, tá? Assim, uma forma bem simples de executar isso daqui poderia ser simplesmente aqui no. Você poderia pensar, pelo menos, que poderia ser uma coisa aqui, por exemplo, ó. Eu pego essa função, passo ela aqui, ó, para o handle addTodo, e faço aqui um if. If, vamos ver aqui, todos.length igual a 5, a gente pode chamar aqui o handle showAlert. E vamos fazer aqui o seguinte, console.log todos.length. Vou pegar aqui um tamanho do array. Uma coisa assim. Deixa eu tirar isso daqui. Tá, vamos ver aqui então. Vou adicionar aqui, adicionar outra coisa, tamanho do array 2. Nossa, eu consegui fazer duas coisas repetidas aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, o array já está 5. O array já está 5 e não aconteceu nada ainda, né? Ó, então o tamanho do array está 6, só que ele não executou no 5. Eu queria que ele executasse no 5. Né? Então, como que eu posso resolver isso? Porque deixando o problema desse jeito aqui que a gente está fazendo, de pegando chamando essa função na hora do todo, fazendo essa verificação aqui depois, é que não dá tempo, porque é um código um pouco assíncrono, levemente assíncrono, não dá tempo dele computar, realizar um novo ciclo para verificar o tamanho desse todo aqui e mostrar esse alerta, entendeu? Não dá tempo de ele atualizar. Então, dessa forma que a gente fez aqui, não está dando certo, não está funcionando. Então a gente quer. Qual que é o nosso objetivo? A gente quer que essa função handleShowAlert seja acionada quando tiver 5 itens ao array, não 6. Como que a gente pode resolver isso? A gente pode usar um hook do React que é chamado useEffect. Então, vamos chamar aqui, useEffect. É o seguinte, useEffect a gente usa da seguinte forma, useEffect fica aqui dentro. E ele funciona da seguinte forma. Ele tem uma função desse jeito aqui, e essa função é executada dependendo de alguma coisa, tá? Então vou colocar aqui, ó, aqui, pá, joguei aqui dentro. Aliás, deixa eu só passar a referência dela. Vou pegar aqui, no show, alert. Aqui, pronto. Então, esse useEffect, o que que ele está fazendo aqui? Ele está fazendo essa função, handleShowAlert, ser executada quando alguma coisa acontece. Que coisa? Como eu coloquei esse par de arrays vazio aqui, esse array de dependências que define quando ela vai ser executada. Quando ele está vazio desse jeito assim, significa que essa função vai ser executada sempre que a página carregar. Então, ó, a página carregou, ela mostra, ela é mostrada. Então, eu posso fazer o seguinte, fazer um guardzinho aqui. If, deixa eu ver aqui, todos ponto length igual a 5, a gente manda executar esse alerta aqui.
Para ele não carregar na hora que a página é carregar. Aí ele sumiu, né? Deixa de executar. Beleza. Mas agora o que a gente pode fazer para essa função ser executada de fato? É quando o length for igual a 5. A gente pode passar aqui como array de dependências o seguinte valor: o todos.length igual a 5. Vamos salvar isso aqui. E vamos fazer um teste aqui agora. Vou adicionar aqui, adicionar aqui. Ó o que aconteceu. Entendeu? Eu passei aqui como a dependência. Ó. Quando essa condição aqui for atendida, vai ser executada essa função. Então, é o efeito colateral dessa condição ser atendida. Então, aqui no caso, eu coloquei que todos.length igual a 5, ele aciona essa função. Essa função ela só mostra o alerta se o todos.length for igual a 5. A gente fez isso aqui só para guardar, para não executar esse alerta sempre que a página carregar também, né? Entendeu como que aconteceu as coisas? Não sei se ficou muito claro. Então, aqui tem 3. Se eu vou aqui adicionar mais um, nada ainda. Se eu adiciono mais um aqui, automaticamente ele já executou essa função como efeito colateral. Então, o useEffect ele é muito importante, é uma coisa muito útil para a gente no React, porque ele executa como se fosse um efeito colateral de alguma coisa que tenha acontecido. Aqui no caso, que coisa que era essa? É o todos.length ser igual a 5. Se eu deixasse vazio aqui, ele executaria sempre no carregamento da página. Só que como tem uma condicional aqui, ó, que o todos.length tem que ser igual a 5, ele não está executando nada. Se aqui fosse, quer ver? Se colocasse mais chumbado aqui mesmo. Mais 2 itens, aí ele ia executar sempre que eu carregasse a página. Mas do jeito que estava ali, não ia executar, não. Beleza. Então é isso. E o useEffect ele serve, assim, em suma para isso. Para executar alguma coisa como efeito colateral de outra coisa. É isso. E isso é muito poderoso, porque normalmente as pessoas utilizam o useEffect, por exemplo, para fazer uma chamada na API. Então, digamos que você... Quer ver só? Eu estou aqui na página do Airbnb. Eu vou entrar aqui, ó. O que ele vai fazer? Ele vai pegar meu endereço, vai pegar minha localização, ó, tá pegando, e ele vai fazer uma busca na API em função da minha localização. Ele já colocou o mapa mais ou menos perto aqui. Então, ele executou essa função de buscar na API as casas próximas assim que a página carregou. Então, é uma coisa bem legal para a gente buscar, fazer um fetch, né? Digamos assim, buscar dados na API. Inclusive, em APIs, né? Inclusive, o próximo vídeo que eu for fazer dessa série vai ser justamente isso. Como a gente pode utilizar o useEffect para buscar dados na API. Efeito colateral da gente carregar uma página, buscar dados na API. Belezinha? Eu espero que você tenha entendido mais ou menos como funciona esse useEffect. Eu sei que não é tão fácil assim entender, mas é isso, é um efeito colateral. A gente pode executar alguma coisa, alguma função, alguma coisa específica, como efeito colateral de uma determinada condição. E essa condição a gente passa dentro desse array aqui, né? Então tem a função que a gente executa, a primeira parte do useEffect é isso, a função que a gente executa, e a segunda parte é o array de dependências, né? Então, dependendo do que essa primeira função vai ser executada. Aqui no caso, quando o todoLength for igual a 5, executa essa função aqui, que é essa função que mostra que eu já adicionei 5 itens ao meu todoList. Belezinha? Então, espero que tenha ficado claro. Se ficou claro, se você gostou desse vídeo, dá um like, né? Ajuda bastante. Compartilha com algum amigo que esteja com dificuldade de entender os effects. A gente se vê na próxima. Se inscreve no canal, né? Pra não perder a próxima. Aquele abraço. Falou, valeu. Até mais. Tchau, tchau.